Eita. Ih. Vai, apanha. Ai, meu Deus. Muito bom, é assim, ocupa um bocadinho de espaço, né? Estas duas botijas de gás, mas. De oxigênio. Mas pronto, fazer o quê? Elas dão um imenso jeito. Eu cheguei a apanhar o peixe? Acho que não. Vem cá. Só mais um. Very nice. É, a gente precisa de fazer o sea glide porque a distância é bastante grande. Eu devia também ter apanhado mais placas de metal, mas as placas de metal, mais ou menos, a gente encontra-as por aqui. Mais ou menos. Alright. Antes de mais, vamos tratar já da nossa alimentação. Sustento, água. Vou fazer aqui duas garrafas, eu acho que foi isso que eu apanhei. Apanhei mais, boa. Alright, vamos fazer o peixinho. Dois peepers, acho que foi isso que eu apanhei. Exato. Come. Água. Deixa dar assim. Vou ter aqui. Uhum. Crash, pois é, temos de ver o que é que nós precisávamos de fazer. E que eu, pá, fiquei interessado quando vi. Só que desisti porque era preciso Crash Pounder. Era o quê? Ah, era isto! Nice! Temos o magnésio. É fazer o reparador. Magnésio. Não está aqui. Espera lá. Então, mas está-me a faltar um baú. Produção, está-me a faltar um baú. Oi? Como assim desapareceu um baú? Não, desapareceram-me dois baús. What the hell is going on? A sério. Ai meu, isso é bué da fuleiro. Onde é que estão os baús? Ih, pessoal, porra. Medikit Fabricators, vai fazer de medikit. Ai meu, a sério. Está a ficar de dia. Acho que sim. Pá, eu vou procurar, então, mas... Como é que os medikit... Os medikits, os meus baús... Ai, ah, sério... E estou bem de triste... Porra, meu, eu tinha os meus farmzinhos todos feitinhos... E estou triste, agora fiquei um bocadinho chateado, então... A gente faz os baús, tudo bonito... E agora chego aqui e deparo-me que não existe. Sacanagem, meu. Fogo. Bem.
fazer o quê? Não vou chorar. Mas já tinha umas cenasitas. Tinha os fios de cobre e tudo aquilo. Fogo. Mas enfim. Enfim. Ok. E já podemos fazer aqui o reparador. Pera. As finas já têm. Yeah. Nice. Vamos então já experimentar o reparador. E vamos ver para que é que isto serve. Significa que eu agora estou a lançar um sinal de emergência? Uou, temos uma mensagem! A sério? This is an automated bounce back from the Aurora mining vessel. Your distress signal has been received. An emergency relief team will be dispatched to your location. Estimated arrival time 9 hours. Caraças. Ai. Foi transmitida uma mensagem de emergência e depois nós recebemos uma mensagem de volta à Aurora, né? A Mothership, e eles disseram que o resgate mais ou menos vem daqui a 9 horas. Meu Deus, eu acho que a gente nunca vai ser resgatados. Nossa, que bosta. Bem, eu vou ter de fazer outra vez os baús, só que já não sei como é que é? Se os vou deixar aqui ou não? Se é para desaparecer, nem vale a pena. Né, amigos? Pois. Fiquei triste. Deixa eu beber água. Fiquei muito triste. Ok. Tenho de fazer aquele. O Siglide, Copper Wire, lubrificante e bateria. O lubrificante já não posso fazer porque construí outras coisas que as sementes. Ok. Ficámos aqui com esta vergonha. Ok, eu vou pôr isto aqui, nós não precisamos para já. Tica, tica, tica. O resto vou fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não sei se dá para fazer outro baú. Dá. Eu até estou quase tentado para os meter dentro d'água. Que é para. Enfim. Eles não bugarem. Será que eu. Dou outro nome? Será que eles bugaram por terem nomes iguais? Eu sei lá. Vou meter aqui mats, que é materiais em inglês. É tudo a mesma coisa. Metis. Pronto. Ai, a porra, tinha não sei quantas barras já de. Ok. Copper wire, fazer aí um. Ok. É, isto aqui quando o oceano vem, isto meio que mexe. Eu vou pôr neste primeiro. Pronto, pelo sim, pelo não. Mete o quarto. Deixa-me ver aqui em cima uma coisa. Se temos espaço. Não. Isto foram as ondas que bugaram aqui a coisa, estás a ver? Eu vou-os pôr lá fora. É melhor.
alguns fora da casa. Então, meu, se isto está aqui a bugar, queres que eu faça o quê? Para já, enquanto não tivermos a nossa casa... Dá para apanhar dois? Dá. Enquanto não tivermos a nossa casa... Deixa-me pôr aqui eles mesmo no chãozito. Comida. Chegámos a isto. Nunca pensei. Ok, vamos então aqui focar o que é que o China vai fazer. Vou lá nas cenas dos... Bom, por um lado até acaba por ser mais prático, porque não precisamos de subir, temos ali... Tem os prós e contras. O que é que temos aqui? Vamos às sementes, é isso? Para fazer o lubrificante. Ok. Isto é o quê? Bora lá às sementezinhas. Olha, eu nem quero saber. Ai meu Deus. E eles estão ali. Eita. Ih! Ok, apanha. Ai meu Deus. Filha da mãe, está atrás de mim. Mais. Bom, é perigoso esta zona. Ainda posso levar mais uma. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Já fazemos as oito. Está atrás de mim? Ok. Chega. Vamos embora. Portanto, o que eu vou fazer agora é o óleo, porque nós também precisamos de óleo. Uma, duas, três. Isto leva quanto? Uma, duas, três, quatro. Quatro, ainda podes apanhar outro. Temos de apanhar vários sacos. Porque estamos mesmo sem nada, quase. Não temos água já. Fiquei com um slot. Oh! Filha da mãe. O vale é que ele volta para trás assim que leva com uma porrada. Que ele, isto é peixe com bardolas. Caraças, mas porquê que continuas atrás de mim? Ai mãe. Ai mãe. Isso, ataca-o, ataca-o. Estou fechado. Mas tu vais-me seguir até onde? Até ao barco? Caraças, nunca vi um... É tão longe!
Ele está cá em baixo? Já? Yeah? Anda! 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 Anda, anda! Boa! Matei, matei! Toma, burro! Burro, burro! Não dá para não avisar. O que é que eu faço com isto? Isto nem sequer dá comida! Pô, nem comida dá!